Eu já tava assistindo, eu já não mexi não. Ou aí já? Igual ele. Deitei. Deixa eu ir. Uma canção no carro. Caralho, que achei desse, cara. Essa esquerda não, o da direita aqui passando. Derrubei ele. Derrubei. Bota gelo em mim, bota gelo em mim. Não, 1, 2, 3, pulou. Aí, até pulou. Sério? Ela é minha Barbie girl. Só tem que ser um foda Chanel. Usa cartier. No fuck, hoje eu levo ela pro céu. Ela é minha Barbie girl. Só tem que ser um foda Chanel. Usa cartier. No fuck, hoje eu levo ela pro céu. Eu piso de grana, eu faço essa nota. Eu tenho esse drip, tá fácil voar. Eu saco a pistola, tu vai passar corda. Os quatro comigo, os quatro comigo, os quatro comigo. Ela nem me dava bola, hoje eu monto um rodeio. Ela quer ver. Derrubei um. Derrubei um. Eu jogo pro ar. Swag de jogador caro. Me atrasaram, mas eu nunca paro. Meu flow é sujo, meu trip é raro. Não dá, não dá, não dá pra ajudar, não dá pra ajudar. Você não faz trap, você é um otário. É nosso. Cansei desses pulsos babando no saco. Derrubei. Só salva, só salva. Finalizei. Eu sempre acreditei na minha gang. Lembro do meu mano Vitor dizendo que se eu desistir, então, eu outro. Desisti também. E é por eles que eu vou sair da lama. É por eles que eu vou fazer essa grana. Eu só não quero que meu filho sofra o mesmo que eu sofri quando eu era criança. Quero ver a família bem. Isso vale mais que as notas de 100. Eu tô de rolê com a. Tá ruxando um, tá ruxando um aqui, ó. Dei muito peito. Dei da casa, derrubei. Foi mal, não passei aquela não. Aqui já, tá aqui já. O foda é que ela é surtada. É dois, é dois. Derrubei um. Calma, calma, deixa eu ir lá, viado. Ah. Tô rilando. Que grau, que grau, que grau. Derrubei um. Derrubei outro. Tô sem fogo, isso aqui tá um absurdo. Na cara da inveja, deixa eu ir com. Eu não tô conseguindo ter visão deles, não, pô. Caralho, tá comigo, tá comigo. Derrubei um. Mira em mim, mira em mim, Juan. Derrubei ele. Derrubei ele. Tá mostrando as costas de. É pra frear? Puxou em mim. Deitei ele. Tem mais outro, tem mais outro, tem mais outro. Tô recuando. Ah, boa. Vou avançar essa porra. Enquanto eu faço essas notas, yeah. É que essa bitch virou uma tentação. Essa molhada faz se chover. Eu não deixo tu na cara. Derrubei ele. Hoje eu vou te devorar. Já tô indo, já tô indo. Matei. Deitei, deitei. Tem mais outro, tem mais outro. Deitei, deitei também. Deitei, deitei dois. Não deu pra salvar não, ô. Pega a costa do dois aí, pô. Ruxou em mim, ruxou em mim. Dei capa nele. É, mas não troca. Isso aí não troca. Chamar atenção pra ele que eu vou descer, viado. Só quer vestir roupa da Chanel. Usa
Ela vai matar dois aqui, 3, 4, 5, 6, 6. Subiu. Fazer gelo aqui, mano. Fazer gelo aqui. Quebra, que eles vão ter que rushar, viado. Quebra, quebra. Derrubei um. Derrubei outro. Matei os três. Tem um comigo, tem um comigo. Derrubei um. Calma, calma, deixa eu ir lá, não vai rushando não. Ah, tem costa, viado, aí. O Juan já tá aí rushando lá. Bora rushar pela esquerda, bora sair, bora sair. Ah, me prendeu no gelo. Deitei um. Ai, ai, muito.